E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Erivelto. Nesse vídeo eu vou te falar mais uma ideia de canal no YouTube que você pode monetizar sem precisar aparecer utilizando conteúdo de terceiro. Bom demais pra ser verdade, né? Mas acontece e tem jeito sim, beleza? Fica até o final do vídeo para você aprender mais uma ideia. Pode te dar bastante rentabilidade daqui a um tempo, tá bom? Lembrando que todo canal do YouTube, pra dar certo, precisa consistência, fazer vídeo sempre. É um vídeo, dois vídeos, três vídeos, tá? É bastante consistência. Não muitos também, não precisa fazer 1.000 vídeos, mas você precisa conseguir impactar o público certo. Aí seu vídeo viraliza, seu canal começa a crescer e quando ele está dentro das normas do YouTube, ele é aprovado para monetização, acaba que vira lá um ativo para você gerando renda através da internet, beleza? Se você quiser saber mais formas de rentabilizar vídeos do YouTube, eu ensino isso no meu treinamento que eu deixo aqui embaixo, tá? Lá eu ensino todas as técnicas de YouTube que você possa imaginar para estar trabalhando em casa através da internet, utilizando o YouTube como fonte de renda, sem aparecer muito delas, beleza? Inscreve no canal se você não for inscrito, deixa um like se esse vídeo te ajudar em alguma coisa para fortalecer o projeto e motivar eu aí a estar trazendo mais conteúdos desse tipo aí, beleza? Dá uma olhada nos outros vídeos, dá uma olhadinha nos outros vídeos aí do canal que tem bastante coisa legal aí para te ajudar, com certeza, beleza? Nesse vídeo eu vou te ensinar a fazer um canal de músicas relaxantes. O que que é isso? Canal de músicas relaxantes. Escreve no YouTube para você ver, músicas relaxantes. Dá só uma olhada na quantidade de visualizações que dá isso, ó. 52 milhões de visualizações, 1 milhão de visualizações, músicas de yoga, 538 mil visualizações, 4,3 milhões de visualizações. Como que é o vídeo? Nada mais do que uma imagem dando zoom e uma música de relaxamento, de concentração, de yoga, tá? E troca a imagem depois. Então é um vídeo muito simples. Tem potencial de monetização. Esse aqui necessariamente pode não ter o potencial de monetização por ser imagens, mas a gente vai fazer aqui de uma forma que pode ser aprovado sim, tá bom? Primeira coisa, você acha música de yoga. Uma você pode baixar do YouTube, né? Baixar do próprio YouTube a música, procurar aqui igual eu tô fazendo e baixar. Tem várias formas de baixar vídeo do YouTube. Eu não vou ensinar como faz isso aqui, porque o YouTube tem uma diretriz, pouca gente conhece, que é não ensinar como baixar vídeos e músicas do YouTube dentro de algum vídeo. Então você pode tomar um strike quando você ensina isso, tá bom? Apesar de estar cheio de vídeo ensinando isso, você vai achar com certeza. Aí você baixa a música, como você encontra a música? No Google. Baixar músicas de yoga, MP3. Aí tem vários sites aqui, ó. Site gratuito de yoga. Aí você dá play na música, ó. A música vai fechar o olho e viajar mesmo. Você clica aqui em download MP4A. Aí vai aparecer essa página, você vem nesse download aqui, ó. Aí ele vai baixar. Você utiliza um software de edição. Eu vou usar o Sony Vegas, vou colocar mostrar na pasta e vou arrastar a música para dentro do Sony Vegas. Se você não sabe editar vídeo, quiser aprender, lá no meu treinamento eu ensino. Tem um curso completo do zero de edição de Sony Vegas, tá? Para você aprender tudo sobre edição aí. Pelo menos a parte que você vai utilizar no YouTube, tá bom? Beleza, tem a música aqui. Aí como que funciona esses vídeos? Dá uma olhada pra você ver nesse aqui, ó. Música de yoga, 3 horas e 12, tá vendo? É um vídeo grande. Aí você copia a música. Essa música com certeza ela não tem começo, meio e fim. É uma música que fica repetindo, instrumental. Você corta um pedacinho aqui, ó. Copia a música no Ctrl C. Clica aqui no final e dá Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. 2 horas e meia, tá bom? 2 horas e meia. Eu tenho 2 horas e meia de música de yoga. Agora eu vou voltar o zoom aqui para ficar enxergando todo o vídeo. E agora eu vou colocar alguma coisa com movimento para poder gerar visualização e ser monetizado. Se você deixa uma imagem estática, ó, esse vídeo aqui provavelmente ele não foi monetizado, porque é um slide, tá vendo? É só um slide passando. Isso aí não tá monetizando no YouTube mais. Você pode vir no meu blog aqui, ó. Eu deixei um artigo no meu último vídeo, onde eu disponibilizo alguns bancos de imagens gratuitos, bancos de vídeos, né, de imagens também, gratuitos para você utilizar vídeos sem problemas de direitos autorais. Esses vídeos você pode estar utilizando ali na montagem. Pode ser, por exemplo, natureza. Yoga, geralmente, alguma coisa voltada à natureza. Ó. Aí, ó, isso aqui é perfeito. Deixa eu ver se vai dar para baixar esse aqui. Vou colocar baixar este videoclipe. Vou colocar aqui com esse aqui, ó, 1280 por 720p. Você vai deixar. Tem uns que ele cobra, você viu? Esse aqui já cobrou. Vou tentar mais um. Se não der, eu pego outro. Deixa eu ver se vai dar. É isso mesmo, tá vendo? É uma pegadinha isso aqui, na verdade, ó.
Esses quatro primeiros vídeos, eles são todos de plataformas pagas. Agora os de baixo já são das plataformas gratuitas, tá vendo? Aí você pode pegar aqui, ó, esse aqui e fazer download dele. Esse é de graça. Vendo? Aí ele pede pra você fazer uma doação. Você pode ir também no outro site, qualquer outro site aí, pegar imagens de natureza, imagens que tem a ver com meditação, tá bom? Vou copiar esse, vou colocar esse vídeo lá no meu Sony Vegas, tá? Aí eu vou clicar a letra U aqui, eu vou separar e deletar esse aqui. Vou deletar essa track aqui, ó, porque ela seria um áudio vazio. Eu vou aumentar esse vídeo até o final. Aí vai ficar repetindo o vídeo durante 3 horas. A pessoa fica viajando olhando isso aí durante 3 horas. E gera retenção, porque a pessoa que vai ver isso aí, ela vai largar o som, ela vai fechar o olho, vai começar a meditar. Então não importa o que está passando na tela, entendeu? Isso aqui você ganha inscritos. Vou clicar aqui também, vou clicar em exportar aqui. Yoga. Vou colocar assim, yoga para meditação. Sons relaxantes, músicas relaxantes. Músicas, coloca palavras-chave aí que tem a ver com o nicho de músicas relaxantes, tá bom? Aí você acha músicas no Google. No Google é cheio de opções para você baixar, tá? Ah, 50 sons da natureza para meditar e relaxar, MP3, ó. Você pode fazer música de sons da natureza, tá bom? Ouvir, ó. Leva até no YouTube se você ouviu. Ah, esse aqui é monetizado, olha só, 15 milhões de visualizações. Dá pra imaginar o tanto de dinheiro que esse povo ganha com isso aí? Colocou a cachoeirinha aqui passando por durante 2 horas, e 2 horas repetindo a mesma cena e com música relaxante. Deu certo. O vídeo tá aqui bombando. Desde 2017 gerando dinheiro para essa pessoa aqui. Então essa aqui é a ideia dos canais relaxantes, canais de música relaxante, música de yoga, tá bom? Espero ter ajudado nesse vídeo. Se você quiser saber mais como trabalhar no YouTube, tem aí o meu curso gratuito na descrição, tem meu treinamento. E agora vão aparecer dois vídeos na tela, um vai ser eu que vou estar te recomendando, outro vai ser o YouTube. Qualquer um que você assistir vai te ajudar com certeza aí a continuar na sua jornada no mercado digital. Então compartilhe o vídeo com os amigos e valeu galera e até a próxima.